De volta com o nosso Você Bonita, que mesa deliciosa, franguinho, todo mundo adora, mas mudar o frango pra dar aquele up faz toda a diferença. Esse daí é picante, com uma receita de chutney de manga, imperdível, dessa nossa chefe, que eu falei que eu tava com... Abracei tanto, abracei mesmo, ó, com tanta saudade, de Ângela Festa. É recíproco, é recíproco. Oh, ela ficou 2 anos sem vir, gente, por causa da pandemia. Ficou um tempo fora, que você tava me contando, não conseguia voltar pro Brasil, que você tem filha morando fora. Então, assim, a gente se falou nesse período, mas é muita saudade, né? É verdade. E eu tava sentindo falta também da sua comida, do seu tempero e de você. Que bom, obrigada. Muito feliz que deu certo. E é aquele simples, mas que fica tudo perfeito. E fácil de fazer, que você tendo um pouquinho de criatividade, misturando alguns ingredientes, olha, fica bom demais. Olha isso, é tudo natural, é bem a cara mesmo do que o Dani falou na pauta, tudo natural. É isso mesmo. Eu vou começar então com os ingredientes do chutney de manga, que a gente vai deixar ele aqui na panela já já. E aí a gente vai começando ou você vai falar primeiro? Eu vou falar primeiro, aí depois a gente vai pros ingredientes na panela. Então são 2 colheres de sopa de cebola picada, 1 colher de sopa de óleo de girassol, 1 folha de louro, 1 colher de chá de gengibre ralado, 1 manga média madura picada, 1 colher de sopa de uvas passas escuras, 1 colher de café de canela, 3 cravos... Nossa, que delícia isso, hein? 50 ml de vinagre. 1 colher de chá de pimenta calabresa. 1 colher de sopa de mostarda em grãos. E sal a gosto. Esses são os ingredientes do chutney. Quer que eu já ligo pra você? Vamos lá, vamos lá. É uma receita, Carol, que você vai ver, é fácil de fazer, dá para fazer rapidamente em casa, sem problema nenhum. Uma das coisas, o chutney sempre tem o ácido do vinagre, o doce, mas aqui a gente não usa açúcar, tá? Tá. Então a manga, procurem utilizar uma manga bem docinha, bem madura. Aí tá, ela dá aquele, todo aquele... Aqui a gente vai colocar o óleo de girassol, um pouquinho, e a cebola. Tá, já aumentei aqui. Isso. Não sei se ele já tá... Você prefere aqui atrás ou prefere... Eu prefiro aqui na frente, então, Carol. Então vamos aqui pra frente. Ó. Agora sim, eu já tava acendendo aqui, não a de trás. Então, pronto. Eu vou colocar a cebola, então eu coloquei meia cebola, é uma cebola média, né? Tá. Que eu peguei metade. Se ela for pequenininha, você coloca... Pode colocar uma inteira. E quanto rende? Quanto rende? É, deixa... Rende um bolzinho assim, não cheio, mas quase cheio. Tá. Tá? Tá. Essa quantidade de frango, que são 400 gramas, eu tô usando aqui o sassame. Aquele frango gostoso, sem produto químico. E eu tô usando o sassame porque ele... O tamanho dele, o jeito, vai ser muito gostoso para combinar com o chutney, assim, tá? Já pensando, né? Fim de semana daqui a pouco tá aí, é fácil, é fácil para as crianças, pra e gente. É surpreendente. Ontem, uma amiga minha, né? Ela experimentou, ela falou, olha, Ângela, se fosse para pedir, eu não pediria. Mas eu tô experimentando, com certeza dá para comer muito gostoso essa mistura, né? Do picante com o adocicado. Com o ácido que você comentou. Isso, e eu coloco a mostarda em grãos. Então você mastiga assim, morde, é uma delícia. Coisa boa. A cebola, eu deixo só ela começar a aquecer um pouquinho e eu posso acrescentar. Eu posso acrescentar o restante, que eu vou colocar, então, a manga. Então, aqui, olha, a gente vai refogando, olha, cebola. A manga eu cortei em pedacinhos. Lembrando, como eu falei, como nós não utilizamos o açúcar, colocar uma manga madura, tá? Aqui eu vou colocar o gengibre raladinho. E é interessante que a gente põe essas especiarias e elas dão um aroma. Eu vou colocar 3 dentinhos de cravo. Tá, olha que delícia, que
É. Gente, tem aroma, né? É isso. Nossa, mesmo. Explosão de sabores e de aroma. Aqui, olha, eu coloco uma folha de louro. Eu vou sempre dando uma mexidinha, tá, pra ele... A mostarda vai depois, tá? Aqui eu tenho uvas passas, porque elas agregam tanto na cor quanto no sabor, que eu acho que vale a pena. Olha só. Olha, aqui você vê que ela já vai... Quer que eu diminua um pouquinho? Como você falou. Não, não precisa, que eu já vou colocar o vinagre. Tá. Vai soltando aquele aroma, né? A canela, eu vou colocar ela moída na hora, Carol. Tá. Aqui. E eu vou dizer que vai abrindo muito o apetite. Com certeza. A alimentação, hora, então, a gente utiliza todos os sentidos, é, né? Olha, aqui eu vou colocar o vinagre. Eu tô usando um vinagre de arroz. Tá. Agora pode diminuir um pouquinho, Carol. Agora tudo vai pegar o sabor. Eu vou deixar no 5, porque senão acho que vai diminuir muito. Tá bom. Tá? E agora, Carol, só pra finalizar aqui, pra ele cozinhar, eu vou colocar um pouquinho de sal e a pimenta. A pimenta, eu posso usar a pimenta calabresa, ou tá, então, você, quando a gente tem a pimenta fresca, uhum, a gente utiliza a pimenta fresca. Eu tô usando ela sem sementes, tá? Tá. E aqui a gente vai deixar cozinhar por alguns minutos e eu vai deixo, reduzindo, né? É, e eu deixo ele tampado, tá? Tá. Porque senão, se ele evaporar muito, a gente precisa agregar um pouquinho de água. Combinado. Agora eu vou tampar e vai cozinhar um pouquinho. E eu vou lá e já volto, enquanto combinado, isso manda a perguntinha pra gente no @vocêbonitaTV, que o negócio aqui tá muito bom. E vamos comer bem também, que ela está de volta, a mesa tá linda, o estúdio tá todo perfumado, comida boa, né? Gostosa. Obrigada, Toninha. Aí, ó. Cheguei. Isso vamos lá. Mesmo. Ó, vamos dar uma espiadinha como vamos, que tá? Antes de passar os ingredientes do frango, olha, olha isso. Olha, Carol. Ela vai derretendo. Né? Ela vai derretendo, tá? Ela vai ficando assim, vai ficando mesmo um molho. E agora eu vou colocar a mostarda. Tem gente, essa é mostarda em grãos, tem gente que gosta de colocar também cominho. Tá. Eu coloquei só a mostarda em grãos, que eu gosto dela, daquele crocantinho que ela tem. Aqui nesse ponto a gente pode deixar um pouquinho destampado, Carol. Tá. Pra tá, vou de deixar reduzir. Semi... É, isso assim. Tá bom. Tá? Agora a gente vai temperar o sassami. Eu vou só passar os ingredientes. Isso. Vamos lá. Pro nosso filé de frango picante, então são 400 gramas de filé de frango. A gente tá usando a versão sassami. 2 dentinhos de alho picados. 1 colher de sopa de páprica picante. 1 colher de café de noz moscada ralada. Raspinhas de limão. 1/2 xícara de suco de limão, 1/2 pimenta dedo de moça sem sementes, sal a gosto e 2 colheres de sopa de manteiga ghee. Isso prontinho. Mesmo. Prontinho. Essa eu fiz aqui pra trazer... Feito em casa. Ai, mesmo. Ela faz tudo em casa. Você ainda faz muita biomassa? A biomassa eu não fiz muito dessa vez, porque ficou praticamente só eu e meu marido em casa, né? Que ela, gente, Ângela Festa, nos conhecemos quando você veio trazer. Você foi a primeira a fazer a na biomassa. Televisão a biomassa de banana verde. Verdade. Foi aqui. Verdade. Tá, foi aqui. Eu lembro de tudo. Como verdade. Diz a minha diretora, minha cabeça é uma enciclopédia. De você bonita. Que beleza! Lembro de tudo. Olha, Carol, coloquei alho, um pouquinho de sal, tá? Aqui eu vou acrescentar a noz moscada. Opa! A noz moscada raladinha na hora, que é sempre mais aromática e gostosa. Olha o aroma. E é isso que vai fazer diferença, né? É isso mesmo. E nada muito difícil, sabe, Carol? A pimenta, a páprica. A páprica é até uma quantidade generosa. Páprica picante. Todos e aí, a gente vai colocar raspinhas de limão. Quanto? Um pouquinho para ela deixar mesmo aromático
e dá aquele toque. Olha o aroma, Carol. Nem me fale. Essa culinária, ela é muito aromática mesmo. E agora, suco de limão. Eu tenho sempre o cuidado de espremer o limão, Carol, porque a casca solta aquele óleo que o limão tem. É. E aí, às vezes, a gente não tem o cuidado de lavar direito a mão. Então, pode é melhor mexer, fazer isso. Olha lá. Limãozinho. Isso. Então, é como se fosse uma marinada pro frango. Uma marinada pro frango. Que agora eu vou mexer e vou deixar ela mais ou menos uma meia hora. Pode ligar o... Já tô. Já botei aqui. Já. Mexo direitinho, coloco na geladeira, tá? Pra deixar marinando. E aqui eu tenho uma. Que já ficou. Mas já fez a marinada. Aqui eu tenho a manteiga. Deixa eu pegar essa outra colher aqui. A manteiga é pra... Manteiga clarificada. É isso mesmo. Ai, que delícia. Dá um sabor, né? A manteiga aqui dá um super sabor. Dá. E ela tem... Parece aquela... Fica parecendo aquela manteiga no azeite, né? Uma delícia. Aqui vamos lá. Pode pôr no mais forte. Pois. Eu vou colocar no nosso. Tá. Aqui eu vou colocar o nosso frango, que já foi marinado, já ficou. Você vê, ele muda um pouco de... É, ele pega bem, né? Ó. Pega. Você eu vai imagino ver o sabor. Que dê certo na fritadeira sem óleo, né? Dá, né, também, dá. Quem tem, quem gosta de usá-la, né? Se você quiser, pode fazer. A manteiga, ela vai dar um... Você sabe, um gostinho, né? A gente vai colocar uma parte aqui, ó, Carol. Tá. Nem coloquei toda a quantidade de manteiga exatamente por causa disso, tá? E eu vou comer esse quentinho? Esse quentinho. Aí sim, né, Toninha? E aqui a gente vai ver como que está o nosso chutney. Olha, já tá. Ótimo. Pode desligar, Carol. Tá. Ele já está pronto, olha. Ficou já no ponto. Isso. E a gente não bate, né? A gente deixa ele assim. Não, olha aqui, ó, tá vendo? Um pedacinho. Se você vê que a manga ainda tá em pedacinho maior, você pode até dar uma espremidinha, porque ela tá macia de tudo. Tá. Tá? Vou deixar isso aqui. Bom. Vou tirar desse daqui que a gente desligou. Eu já vou pegar os pratinhos e deixar ele pertinho pra você. Isso, por favor. Aqui, ó, para montar o nosso prato. Então você está com três netinhas, três chefe. Netinhas. Parabéns. Uma convivência deliciosa. Pois é, que coisa boa. Sua filha tá lá. Minha filha tá lá. Tá longe, mas tá bom. É, não, agora com tudo abrindo. Vocês viram, gente? Eu acho que abriu Itália. Vocês viram? Não sei. Ontem, acho que abriu Itália. Se eu não me engano. É? É. Li rápido ontem à noite, aí acordei até com isso na minha cabeça. Pensei... Acho que sim, gente. Que coisa boa, o né? O que eu sei que lá na Suíça, onde ela tá, começou essa semana que abriu tudo, né? Ah. Agora só é no ônibus ou lugar fechado que precisa usar máscara. Tá, eles já liberaram. O restante também. Não. Ai, gente, vamos devagar. Vamos lá, vamos é isso né? aí. Se você certeza. Quiser ir servindo esse aqui para dar o tempo do franguinho não ficar cru, olha, chefe. Eu vou, posso servir esse quentinho. Você o quer que você o frio quer, ou não, o quentinho? Que você quiser, eu que gosto você... do quentinho. Então, bora pro quentinho. Então, vamos lá. Enquanto a chefe vai montando a nossa mesa. Perguntinha pronto. Do público que a gente. Quanto? Tem três minutinhos, né, Cláudia? Pronto, já começa já a delícia. Vou... Dri, obrigada, um beijo para você. Deve ser usado vinagre de maçã no chutney? Pode usar, eu usei o de arroz, mas você pode usar ou de maçã ou de arroz. Sempre um ácido, né? Tá. Que vai dar o toque. Vou pôr mais um pouquinho aqui. Tá muito bom isso, gente. Aquele aroma delicioso. E mais perguntinha. Obrigada, Eliana. Um beijo. Qual o tempo de duração do chutney na geladeira? Eu e quais deixo... outras frutas pode usar? Ah, pode usar todas. Você pode fazer de tomate. Tem até de coco, viu, Carol? É? Tem de coco. Pode agora diminuir que eu já vou tirar ele. Tá bom. Pode. Chegou isso. No ponto. Isso mesmo. E na geladeira quanto tempo? E por isso, geladeira a gente pode deixar 4-5 dias tranquilo. Por isso que eu faço uma quantidade pequena pra gente poder
chefe, eu vou já e passar. E olha, esses pedacinhos de sassame, eles são rápidos. E por isso que eu acho interessante fazendo o sassame. Ele fica pronto mais rápido, né? Mais isso fininho. Mesmo, tá? Aqui eu pus uma folhinha de coentro. Ai, que chique. Tá? Que combina bastante. Quer que eu te ajude a levar? Quero sim. A gente tem um minuto, chefe. Pronto. Vem com o seu pra você comer junto comigo. Vamos lá. Gente, a gente encontra o trabalho dessa maravilhosa, que cozinha muito, que dá curso, que dá... Vai lá no Instagram dela, que é @chefangelafesta. Agora, deixa eu ver o seu rostinho, pode tirar sua máscara, pra comer junto comigo. E lá pronto. No YouTube também. Isso senta mesmo. Comigo. Angela Festa, lá no YouTube você encontra todo o trabalho. A gente tem 30 segundos, mas eu vou encerrar te agradecendo muito. Obrigada, experimentando, Carol. Essa sua comida, que eu estava com muita saudade. Vou fazer bom. Só assim, deve estar quentinho. Tá quentinho. Coloco o chutney em cima e ele dá aquela... Chefe, você é maravilhosa. Sabe receita... aquela comida caseira? É. De... Mãe, de vovó, de tudo. Obrigada. Obrigada. Tava com muita saudade. Receita rápida, façam. E depois me contem. Isso, espero vocês. Lá. Beijo, gente, até amanhã. Tchau. Nossa.